Olá pessoal, tudo bem? Aqui é a Luiz Morgenstern do Caderno de Bolso e hoje eu estou aqui para fazer um vídeo natalino. Eu já fiz um outro vídeo aqui no canal que é o vídeo de DIY de guirlanda com um rolo de papel higiênico. Então, se vocês não assistiram, cliquem aqui para assistir que tá bem legal aquele vídeo. E hoje então vou dar começo de fato ao especial de Natal aqui desse canal, que é uma série de videozinhos que vão ser lançados até o dia 24 de dezembro. E o assunto de hoje são livros natalinos, ou seja, eu tenho uma lista aqui de 10 livros de inspiração assim para vocês lerem, se vocês gostarem, nesse período aí, né, entre agora o começo de dezembro até o Natal, até o Ano Novo, enfim, para entrar no clima mesmo. Eu tenho muito interesse em ler todos os que eu vou citar aqui para vocês, mas por um motivo ou outro até hoje eu acabei não conseguindo fazer isso. Mas quem sabe vocês possam fazer isso por mim, não é mesmo? Então, os primeiros livros que eu separei aqui são livros de contos para aquelas pessoas que gostam de ler contos natalinos. Então, o primeiro deles é um livro super conhecido, super famoso, que é o livro Deixe a Neve Cair. Ele é escrito por três autores diferentes, que são o John Green, a Maureen Johnson e a Lauren Miracle. E são três contos natalinos que são meio que interligados de uma forma ou de outra entre si. O segundo livro, que também é uma compilação de contos, é o livro O Presente do Meu Grande Amor. E esse livro tem 12 autores diferentes, com 12 contos. Os contos não são interligados, mas tem vários autores bem interessantes. Eu não vou ler toda a lista de autores, mas eu vou ler os principais, que são Ellie Carter, Gail Forman, Jenny Han, David Levithan, não sei se é assim que se fala, Stephanie Perkins, Rainbow Rowell e muitos outros autores. E como nesse caso são 12 contos diferentes, então tem vários tipos de histórias, tem aquelas mais felizes, aquelas mais tristes, as mais engraçadas, e assim vai. Então tem conto para todos os gostos e eu acho que é bem interessante ler esse tipo de livro na época de Natal. O terceiro livro é Cartas do Papai Noel, do autor J.R.R. Tolkien. Sim, se vocês estão imaginando, é o autor do Senhor dos Anéis e ele tem um livro natalino. Para explicar melhor para vocês, é o seguinte: esse livro são cartas que ele mesmo escrevia, como se ele fosse o Papai Noel, e ele mandava para os filhos dele durante os anos de 1920 a 1943. Então, é um compilado de cartas que o Papai Noel, né, mandou para os filhos dele ao longo dos anos. Então, a proposta é bem fofinha, assim, é bem fofo pensar que ele fazia isso pelos filhos e depois ele transformou num livro. O quarto livro eu acho que é um livro mais infantil, provavelmente o mais infantil de todos que eu vou indicar aqui, que é o livro Como o Grinch Roubou o Natal. Esse é um livro do Dr. Seuss, né? Acho que vocês provavelmente já ouviram falar dessa história, tiveram alguns filmes já feitos com essa temática, inclusive o mais recente foi O Grinch, foi interpretado pelo Jim Carrey. Então vocês provavelmente já devem ter visto ao menos o filme se não leram a história. Mas eu decidi recomendar aqui pro caso de vocês conhecerem alguma criancinha assim que ainda é pequena e tal, sabe? E se vocês quiserem ler essa história para ela no Natal, acho que vai ser bem legal. Depois, para sair totalmente desse clima infantil, eu vou comentar de dois livros que são suspenses de Natal. Então, para quem gosta de suspense, né, e não gosta de ficar lendo romances, coisas mais assim bobinhas e tal, temos suspenses que se passam na época de Natal também. Então, vocês podem sim ler uma coisa em clima natalino e que seja suspense ao mesmo tempo. O primeiro livro é da Agatha Christie e se chama O Natal de Poirot. E ele vai contar a história de uma reunião de família, que é da família Lee, e ela é interrompida quando um dos membros da família acaba sendo assassinado, degolado no andar de cima da casa. E aí eles escutam aquele grito e tal, e etc. E aí, de repente, todos eles acabam virando suspeitos. E aí entra o Hercule Poirot, sei lá como é que se fala, né, que é o detetive da Agatha Christie, e ele chega lá naquela cidadezinha, naquele vilarejo, para passar o Natal com um amigo dele. Ele escuta essa situação e, obviamente, ele vai lá e começa a investigar, porque esse cara que morreu, ele não era um cara muito benquisto, ele tinha muitos inimigos, então muitas pessoas tinham um motivo para querer ver ele morto, né?
Então ele começa a investigar essa morte dele e acho que deve ser um livro bem, bem interessante para quem gosta de suspense. E outro livro que também é de suspense é o Feliz Natal, Alex Cross, que é do James Patterson. Para quem não conhece, o James Patterson é um autor de suspense muito, muito famoso aí na atualidade. E ele tem muitos livros sobre o Alex Cross. Então, esse é mais um deles. E nesse livro, então, o detetive, ele está lá na época de Natal, achando que vai poder passar o dia com os filhos, né, com a família e tal. E aí ele é chamado não para desvendar apenas um crime, mas dois crimes que aconteceram nessa época, né, no feriado. E pelo que eu li aqui rapidinho, um dos crimes envolve uma família que é mantida como refém, e o outro crime envolve um envenenamento numa estação de trem. Então, bastante suspeito, né? Várias coisas para investigar. O próximo livro que eu vou recomendar é um clássico que se chama Um Conto de Natal, do Charles Dickens. Provavelmente vocês já ouviram falar nesse livro, inclusive acho que já teve um filme de desenho animado que foi sobre essa história, que eu acho que é Os Fantasmas de Scrooge, se eu não me engano, esse é o nome do filme. Esse filme vai tratar a história do Scrooge, que é um homem meio chato, meio avarento, assim, meio solitário e tal. E ele odeia o Natal, odeia ter que passar ele com a família, essas coisas todas. Até que aparece um fantasma para visitar ele, e esse fantasma acaba fazendo com que ele repense algumas coisas, né? Com que ele perceba que, enfim, as coisas podem ser vistas de uma forma diferente, quem sabe. E uma curiosidade para vocês é que esse é um dos livros assim mais famosos e tal, mais comentados assim desde sempre, assim desde que ele foi lançado. E a curiosidade é que ele foi escrito muito, muito, muito rapidamente pelo autor, por conta de que ele estava com várias dívidas para pagar, então ele só pegou e escreveu ligeiro qualquer coisa lá, entregou para pagar as dívidas dele, e esse livro acabou se tornando um clássico. Então, acho que é uma coisa bem interessante, assim, isso desperta ainda mais a curiosidade em ler o livro. O próximo livro se chama Ligações e é da autora Rainbow Rowell. E se vocês já ouviram esse nome nesse vídeo, é porque sim, eu recomendei já o outro livro dela, que foi o segundo livro que eu recomendei aqui no vídeo, que é aquele que tem 12 contos, e um dos contos é dessa mesma autora. Então, agora temos um livro só dela, que se chama Ligações, e ele conta a história de uma mulher que já é casada, tem filhos e tal. E a princípio ela ia passar o Natal com o marido e com as crianças e tal, só que por um motivo de trabalho ela acaba não conseguindo ir. E aí, para não ficar sozinha no dia do Natal, ela vai lá na casa da mãe dela e tal, e ela acaba entrando no quarto que ela tinha quando ela era adolescente e ela encontra um telefone amarelo, que era o telefone que ela tinha naquela época. E aí ela decide ligar para o marido dela com aquele telefone, porque o celular dela tá com problema. E ela vai lá, diz que tal, e quem atende na verdade não é o marido dela, e sim o marido dela, mas quando ele ainda era namorado dela. Então, de certa forma, o telefone tem essa questão de levar pro passado. Então, toda vez que ela liga por aquele telefone pro marido, quem atende na verdade é ele, namorado. E aí ela vê uma chance de tentar melhorar o casamento deles, né? Conversando lá com o namorado dela para fazer com que as coisas sejam diferentes no presente. Então, ele não é um livro tão assim, ai, Natal, que coisa fofa, mas é um livro muito interessante, tem essa questão dos telefones ser meio mágico e tal. Então, fiquei muito curiosa, achei muito legal a sinopse e recomendo para vocês lerem também. Depois tem o livro Em Casa para o Natal, que é da Colleen Taylor, e esse livro vai contar a história de uma moça que é a Beth. E ela meio que tem uma vida perfeita, assim, ela tem o trabalho dos sonhos e tal, só que ela nunca recebeu um eu te amo por parte de nenhum cara. E isso preocupa ela um pouco. E aí, então, essa história vai se passar na época de Natal, né? Tem essa sinopse aí como premissa e tal. Pelo que parece, é um livro um pouco mais romantiquinho, né? Mais suave, mas ao mesmo tempo bastante interessante. E por último, mas não menos importante, para quem também gosta dessas coisas de comédia, né? Livros comédia e tal, tem o livro Esquecer o Natal, do John Grisham. E a sinopse então é que tem um casal que eles decidem assim, que naquele ano eles simplesmente não vão comemorar o Natal. Eles não vão ir nas lojas, naqueles shoppings lotados, comprar panetone, decorar casa, não sei o quê. Eles decidem que eles vão tirar umas férias no Caribe e que eles vão fingir que o Natal não existiu naquele ano.
E aí tá tudo certo, né? Eles vão fazer isso. Claro que os vizinhos ali ficam meio chateados, porque os vizinhos tinham meio que uma tradição, assim, eles sempre meio que comemoravam o Natal juntos, assim e tal. Só que daí chega um momento ali que acontece uma reviravolta e tal, uma reviravolta bem engraçada, e que faz com que esse casal não consiga fazer exatamente aquilo que eles querem. Eu não vou contar qual é a reviravolta, porque quem ainda não assistiu o filme ou então não leu o livro, né, não quero estragar, não quero dar spoilers. Mas é bem divertido, é bem engraçado. Como tem essa regra de que o livro sempre é melhor do que o filme, e eu gostei muito do filme, aí eu garanto pra vocês que o livro vai ser realmente muito bom. E pra quem está se perguntando, mas que filme é esse? Eu não vou ter tempo de ler o livro, eu gostaria de ver o filme. É Um Natal Muito, Muito Louco. Provavelmente vocês já assistiram, porque é um filme bem tradicional de Natal, mas se vocês ainda não viram, é bem legal e eu recomendo. Mas então é isso, gente. Esses foram os 10 livros inspirados no Natal. Eu espero que vocês tenham gostado, eu espero que vocês leiam algum deles, ou então, se vocês já leram, comentem aqui embaixo, digam o que que vocês acham, qual vocês mais recomendam. Enfim, vamos espalhar muito amor nessa época de Natal, não é mesmo? Também não esqueçam de deixar like aqui embaixo. Um beijo e até a próxima!